tudo. Eu quero dizer para vocês por que eu não voto. Em primeiro lugar, vocês sabiam que filho e filha de policiais militares, não estou falando do policial aqui do Rio de Moura, nacional, eles não casam. Vocês sabem por que filho de policial militar de exército, marinha, não casa? Porque se eles casarem, eles perdem o direito da aposentadoria do pai ou da mãe que é policial. Então, portanto, se nós queremos fazer a reforma da Previdência para frente, primeiro vamos olhar para trás, ver aqueles salários absurdos de 100 mil reais, 150 mil reais que estão pagando, e o cara que está querendo se aposentar com salário mínimo não tem direito. Então isso eu não concordo. E vou dizer mais para vocês aqui em praça pública. Você tem alguém que sempre teve coragem de falar, fui eu. Porque a maioria dos políticos são frouxos. Não adianta falar em reforma da Previdência quando a maior empresa de Rondônia, a maior empresa de Rondônia, que tem concessão pública, pode pegar os ônibus de Eucatur aí. Sabe o que está escrito no ônibus de Eucatur? A serviço da São Simões, é isso? Só Limões. Botaram em nome de outro laranja e estão devendo quase R$1 bilhão de imposto. E eu não acho justo. Eu assinei a CPI da Previdência, eu quero saber onde é que está o furo, eu quero saber porque essas empresas não pagam. Eu tenho empresa, eu pago os encargos sociais. Então não é justo. Não é justo ter uma concessão pública e não pagar os impostos. Então essas empresas têm que pagar os impostos. A reforma da Previdência tem que fazer, tem que fazer. Mas tem que sentar com o sindicato, tem que sentar com os representantes, tem que buscar um entendimento com todo mundo. Mas desde que corrija o zero que tem aí. Da maneira que está aí, não voto, Luiz. Estou contigo junto, Luiz. Da maneira que está aí, não voto a PEC da Previdência, porque vão cometer uma injustiça, Luiz, com quem está aqui. Alguém vai dizer, vai Cassol, você falar uma coisa dessa, aqui tem empresa. Ô, gente, pelo amor de Deus, eu falo, porque eu fui governador, eu fiz operação passageiro. Eu faço um teste com vocês aqui. Luizão, você está perdendo imposto também. Vão aí na Eucatur agora, com a câmera de vocês. Vão aí, despacha aí uma encomenda para Porto Velho. Pode despachar. Vê se você pega uma nota fiscal, você pega um papelzinho. Pega um papelzinho, olha lá, estou fazendo um desafio. Estou fazendo, pega, e olha que o cara é senador, o cara é político, o cara é... Vocês votaram tudo nele, então fica com ele. Tá? Pode escolher a porcaria. Serve porque o papel é duro demais, mas é lindo demais. Desculpa, mas é verdade. Então fique.